Islândia, servirá para o crescimento pessoal, para a formação de cidadania e também para capacitá-los para um exercício profissional. Bem-vindos à Universidade Federal de Uberlândia. comunica.ufo.br. Peraí. Boa noite. O presidente da Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de Minas Gerais, FAPEMIG, visita a Universidade Federal de Uberlândia. Na reportagem você confere como foi a visita. Quer saber como fica a temperatura amanhã? Saiba mais na previsão do tempo. Água. É impossível viver sem ela. Hoje é comemorado o Dia Mundial da Água. E a substância essencial para a vida é o tema do Jornal da UFO de hoje. Tem perguntas da comunidade acadêmica sobre o assunto. E os nossos convidados hoje, aqui no estúdio, são o professor do Instituto de Ciências Agrárias da UFO, o professor Roberto Atarassi e Vanderlei Ferreira, professor do Instituto de Geografia da UFO. O Jornal da UFO já está no ar. Na manhã de hoje, a UFO recebeu o presidente da FAPEMIG, professor Evaldo Vilela, no campus Santa Mônica. Ele reconheceu a importância da UFO para Minas Gerais e lembrou que as pesquisas nas universidades têm o papel de fazer a diferença na vida das pessoas. Perspectivas e desafios do financiamento para pós-graduação. Esse foi o tema da aula inaugural dos cursos de pós-graduação da UFO, ministrada pelo presidente da FAPEMIG, Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de Minas Gerais, professor Evaldo Vilela. O docente acredita que a pós-graduação tem evoluído e qualificado bem mestres e doutores. A pesquisa e a pós-graduação em Minas Gerais, como no Brasil todo, evoluiu muito. Nós temos hoje uma qualificação muito grande dos professores, dos estudantes, nós temos muitos talentos e o nosso doutor ele sai muito gabaritado, muito competente, com muita qualificação. E já que a formação é de qualidade, Vilela defende ainda que esses bons resultados precisam ultrapassar os muros da universidade e impactar a sociedade de maneira geral. Isso contribui, inclusive, para incentivar o financiamento às pesquisas, conforme explica o professor. A grande questão é inserir essa pós-graduação, que está muito voltada para a publicação, está muito voltada para os currículos, não há nada de errado com isso, mas inseri-la mais no contexto do desenvolvimento nacional. Porque nem a universidade, nem a pós-graduação estiveram no passado e não estão ainda inseridas em tornar o Brasil melhor, né? Econômica e socialmente. Então, esse é o grande desafio que nós temos pela frente, nós temos que cumprir essa etapa, porque daí resulta o financiamento, que hoje está difícil, porque o país passa por dificuldades econômicas muito sérias, e nessa hora se prioriza minimamente o dinheiro, e prioriza para aquilo que é importante para o país. Então, nós temos que nos mostrar como importantes para o país, né? A melhoria da qualidade de vida das pessoas, na área da saúde, na área do alimento, né? Vem muito da pós-graduação, mas a sociedade não sabe disso. O reitor da UFO, Walder Steffen, conta que a universidade ingressou tarde na pós-graduação em comparação a outras instituições de ensino. Por isso, é preciso esforço para continuar melhorando. Isso significa que os nossos programas de pós-graduação, cada vez mais, têm que fazer um esforço para que nós possamos melhorar tudo aquilo que nós fazemos em termos de pesquisa e de pós-graduação. O objetivo nem é tanto de melhorar os nossos índices, tendo em vista os rankings que tem por aí. Não, é melhorar a formação dos nossos mestrandos, dos nossos doutorandos, melhorar a pesquisa que nós realizamos na universidade, para que ela possa ser cada vez mais consequente em termos dos benefícios sociais para o nosso país, tanto na área, em todas as áreas do conhecimento, né? Isso envolve certamente a cultura, as artes, a área de humanas, a ciência, a tecnologia. Então, todos os nossos programas de pós-graduação têm que estar juntos nesse esforço.
De acordo com o pró-reitor de pesquisa e pós-graduação da UFU, professor Carlos Henrique de Carvalho, a universidade se empenha em investir e incentivar esses cursos, mesmo diante de um cenário de cortes no orçamento. Sempre nós tentamos investir da melhor maneira possível na qualificação da nossa pós-graduação e no desenvolvimento, renovação e ampliação dos nossos laboratórios, né? E claro que nesse momento isso exige muito mais de nós em razão do problema que o país passa, né? Contingenciamento em todas as instâncias de financiamentos estatais. Então isso exige da UFU, né, um redimensionamento interno que possibilita a qualificação da nossa pós-graduação. O esforço mostra resultados. O presidente da FAPEMIG acredita que a UFU é uma universidade forte no estado de Minas Gerais. A UFU é hoje a segunda grande universidade de Minas Gerais em termos de números e de qualificação. A Federal de Uberlândia é uma grande universidade, contribui muito para o desenvolvimento do Triângulo Mineiro, de Minas Gerais e do Brasil. Tem uma inserção muito grande, né, em todas as áreas do conhecimento. E é um orgulho para nós mineiros ter a Universidade Federal de Uberlândia. Agora, nós precisamos fazer esse trabalho de que ela seja vista pela sociedade não apenas como formadora de engenheiros, de médicos, de advogados, né, de bacharéis, mas sim ela que está inserida no desenvolvimento, ser reconhecida como uma instituição forte em Minas Gerais para o desenvolvimento, né? Isso é fundamental, nós temos que fazer isso. Nós somos muito escondidos, né, e muito separados, às vezes, da sociedade como um todo, né? Apesar de estarmos na sociedade, mas não somos vistos como tal. Hoje é comemorado o Dia Mundial da Água. A substância essencial para a vida é o tema desse jornal da UFU. No momento, o abastecimento de água na cidade é estável. Mesmo com o reservatório cheio, a população precisa manter o hábito de usar água com responsabilidade. Água. Já imaginou viver sem ela? Para não faltar, é importante que, mesmo quando não estamos em período de racionamento, todos ajudem a economizar. Que a população, cada um na sua casa, com a sua condição financeira, no seu bairro, com a sua estrutura, procure ações que minimize o consumo desnecessário da água, que possa viver bem, mas usando sempre de forma extremamente inteligente, organizada, porque esse bem que eu deixar, essa água que eu deixar de usar, que eu deixar de levar, ela vai continuar o fluxo normal e natural dela. E aquela água que passar pelas nossas casas, ela jamais vai voltar igual para o rio. O diretor do Instituto de Geografia da UFU, professor Cláudio de Mauro, explica que a área urbana é responsável por 7% do consumo de água em Uberlândia. 70% é consumida na área rural, por exemplo, com irrigação e pecuária. E 20% da água é utilizada na atividade industrial. A captação de água para abastecer Uberlândia, a maior parte vai para atividade rural, seja para irrigação, para pecuária, né? E é fundamental que especialmente esse setor faça um trabalho de economia de água. Cobertura vegetal para garantir água infiltrando, adequação na captação de água e na sua utilização, com metodologias e técnicas que sejam mais capazes de cuidar do assunto, tratar bem a água, né? E temos que ter também uma atividade melhor nas indústrias. As indústrias têm que cada vez mais se capacitar para reduzir consumo no seu insumo de produção, porque a água, às vezes, é matéria-prima na produção industrial. Na minha casa, a gente tem o costume de lavar a roupa. A Organização das Nações Unidas, ONU, divulgou por meio de comunicado um alerta. Até 2030, o planeta pode passar por um déficit de até 40% de água. Este ano, a ONU Brasil chamou a atenção para uma gestão sustentável da água, principalmente em relação às empresas brasileiras. No Jornal da UFU de hoje, vamos conversar sobre a importância da água na vida humana, como é usada em diferentes setores, por exemplo, na indústria e na agricultura, e como as condições climáticas afetam o ciclo da água. Os nossos convidados de hoje, professor Roberto Atarassi, do Instituto de Ciências Agrárias da Universidade Federal de Uberlândia, e Vanderlei Ferreira, professor do Instituto de Geografia da UFU. Muito bom dia, desculpa.
Muito boa noite, professor Roberto. Wanderlei, muito bom dia. Muito boa noite. Boa noite. Olha o dia na cabeça. Roberto, o nosso planeta devia se chamar planeta água, como muita gente diz? É, não necessariamente, né? Uhum. Porque basicamente a... Uma homenagem a esse livro tão importante. A gente pode falar que o planeta água, né, no nosso caso, né, por causa da superfície de água. Mas basicamente a nossa água disponível, né, é muito pouco, né, proporcionalmente falando. É, você vê que essa água disponível, a potável propriamente, é basicamente é quase 3, 2%, é muito pouco comparado com o que realmente é a água que está indisponível no planeta. Né? Uhum. Certo? Por isso que, inclusive, a questão da importância da gente preservar esse bem, que é um bem mundial. Né? Olha, ali a gente viu aí na matéria que até a ONU se preocupa com a questão da água, do abastecimento, que um dia pode entrar em crise e, quem sabe, acabar. O homem urbano, ele tem essa preocupação em relação à água? Eu acho que precisa melhorar essa preocupação, né? Uhum. O homem urbano, ele pode colaborar com uma busca de soluções para essa chamada crise hídrica, né? Alterando os seus hábitos de consumo em geral, né? E não só da água, né? Alterando seus hábitos de consumo de energia, de mercadorias, de uma forma geral, porque o sistema ambiental, ele é integrado, né? Então, quando a gente pensa na água, a gente tem que pensar que ela está inserida dentro de um contexto ambiental que é muito mais amplo, mais complexo, que envolve, então, as questões climáticas, né? E da educação ambiental e dos hábitos de consumo, né, do acesso à informação, do processo de educação. Né? O homem do campo, Roberto, ele... a água é fundamental, principalmente para ele, na produção de alimentos, de grãos, alimentação de animais, aquela coisa toda. Ele se preocupa muito realmente com a degradação do meio ambiente? Ele evita isso? Isso é uma pergunta relativamente difícil de responder, né? Porque hoje eu acredito assim, que a legislação ambiental voltada para a água, assim, para a área de agricultura, é relativamente forte no Brasil. Ela é bem restritiva. Certo? Se as leis realmente fossem respeitadas, certamente não seria um grande problema. A questão é que também a gente tem que considerar pelos dois lados, certo? Porque a água, assim, na agricultura, apesar de a gente falar assim, que são 70% do consumo, né, a gente tem que também pensar que, na verdade, essa água para nós representa uma grande segurança alimentar, principalmente quando a gente pensa em irrigação, certo? Então, a questão é usar com responsabilidade, né, adequadamente, porque colocando a quantidade certa, na verdade, ele nos garante também uma segurança, inclusive, principalmente para a área urbana, que é o grande consumidor nosso. Senão, nem água, nem alimento. Exatamente. Será que economizar água é uma obrigação das pessoas? Nossa equipe de reportagem foi saber o que a comunidade acadêmica faz para evitar o desperdício. Na minha casa a gente tem o costume de lavar a roupa na máquina e utilizar a água para lavar o quintal, a área de serviço. A gente aproveita essa água para fazer os outros serviços domésticos. A questão da água é muito preocupante, assim, por questão de economia de dinheiro, né? Porque assim, como sou eu que pago minhas contas, eu faço essa redução. Diferente de quando eu morava com os meus pais, né? Que meio que eu não tava nem aí mesmo, assim, sinceramente. E assim, é preocupante, até porque pelo que aconteceu no Pontal, o pessoal lá no outro campus da UF, o pessoal tá sem água, e eu já fiquei assim, nossa... Eu acho que a gente tem que se policiar em questão de tudo que a gente faz, principalmente dentro da nossa casa. No prédio a gente colocou uma proposta para diminuir a quantidade de litros na descarga. Aí no recipiente que vai que enche de água, você coloca uma garrafa de 2 litros, que daí cada descarga diminui 2 litros. Aí por 4 apartamentos por andares, no meu prédio, por exemplo, são 15, tem uma economia boa de água. É bom e cheio de esperança a gente ver essa meninada preocupada com um tema que certamente vai preocupá-los muito no futuro, se não saberem cuidar da água agora. Hora de saber a previsão do tempo para esta sexta-feira em Uberlândia e algumas cidades da região. Olha só.
Uberlândia, a sexta-feira deve começar nublada, com o sol aparecendo em poucos momentos ao longo do dia e vão ter pancadas de chuva a qualquer hora. Para quem estava reclamando do calorão dos últimos dias, nessa semana as temperaturas já estão mais baixas, mínima de 20 e máxima de 29 graus. Em Uberaba, céu cheio de nuvens e grande possibilidade de chuva a qualquer momento. A temperatura varia entre 20 e 30 graus. Em Ituiutaba, finalmente o calor pode recuar um pouco e deve chover principalmente na parte da tarde. As temperaturas variam entre 19 e 31 graus. O céu deve ficar nublado em Patos de Minas e durante a tarde pode chover forte, mínima de 21 graus e máxima de 29. Em Monte Carmelo, o dia deve ser nublado com poucas aberturas de sol. A qualquer hora do dia pode chover, mínima de 21 e máxima de 28 graus. Você sabia que a quantidade excessiva de flúor na água pode causar aquelas manchinhas brancas nos dentes? Tem reportagem sobre o assunto logo após o intervalo. E claro, vamos continuar o nosso debate em homenagem ao Dia Mundial da Água, que é comemorado hoje. O Jornal da UFO volta daqui a pouco. O curso técnico em enfermagem da UFO possui a melhor estrutura de ensino teórico e prático. Professores qualificados com ampla experiência didático-profissional que permite ao aluno a inserção imediata em um amplo mercado de trabalho, como hospitais, laboratórios, clínicas e atendimento domiciliar. Venha para a Universidade Federal de Uberlândia. Gosta de música? Você conhece ou tem uma banda da cidade ou da região que tem um trabalho que merece ser compartilhado? Então envia pra gente, pra Rádio Universitária 107.5@gmail.com. A gente quer ouvir o que está sendo produzido aqui. Estamos esperando, hein? Universitária FM, única! O Jornal da UFO está de volta, hoje em comemoração ao Dia Mundial da Água. Quando bate a sede, não há nada melhor que um copo de água, não é mesmo? Falando sobre o assunto, uma equipe de pesquisadores de um projeto do curso técnico em saúde bucal da Escola Técnica de Saúde da UFO descobriu que a quantidade ideal de flúor na água que a população bebe pode ajudar no combate à cárie. E saiba mais na reportagem. O projeto Quantificação dos Teores de Flúor da Água de Abastecimento Público da cidade de Uberlândia começou em 2015 e encerrou em junho de 2016. Os pesquisadores investigaram a quantidade de flúor na água tratada de Uberlândia. As análises foram realizadas no laboratório do curso técnico em controle ambiental da Escola Técnica de Saúde da UFO Estes. Esse projeto ele faz parte de um projeto de pesquisa que aqui da Escola Técnica de Saúde, mas tem parceria também com outros pesquisadores de outras universidades. Estão envolvidos os pesquisadores da Unicamp, da Faculdade de Odontologia da Unicamp de Piracicaba e também da Faculdade de Saúde Pública da Universidade de São Paulo. Os pesquisadores do curso técnico em saúde bucal da Estes descobriram que a quantidade de flúor na água tratada de Uberlândia é de 0,7 ppm, considerado ideal para combater cáries. A professora Juliana explica que se o valor de flúor na água consumida pela população ultrapassar 0,7 ppm, pode causar fluorose dentária, popularmente conhecida como manchas brancas nos dentes. Nosso objetivo, a gente faz a coleta de água nas cidades de em pontos específicos dentro da cidade de Uberlândia, para fazer um monitoramento e análise aqui dentro da nossa escola. O flúor, o ideal é que ele esteja dentro de uma concentração de 0,7, considerando a temperatura média da cidade de Uberlândia. Nem abaixo de 0,7, não consegue fazer a proteção contra a cárie. E acima de 1,5 também existe uma preocupação com o excesso de flúor em função de uma possível fluorose que pode acontecer.
Caio é bolsista no projeto. Ele formou no curso técnico em saúde bucal da Estes e decidiu cursar odontologia na UFO. Eu comecei a fazer o curso técnico porque eu ainda tinha dúvidas no que seguir de profissão. E dentro do curso eu tive muita oportunidade, tanto durante o ensino como as atividades desenvolvidas em pesquisa, em extensão. Então, eu acho que isso me ajudou a decidir o que eu queria como profissão e hoje eu estou na Odonto fazendo aquilo que eu gosto. O estudante Caio acredita que a experiência da pesquisa ajuda na formação acadêmica. O projeto, ele além de ter serventia pública, ele ajuda a integrar também o serviço e assistência em saúde. O próximo objetivo dos pesquisadores é realizar o monitoramento da quantidade de flúor na água de outras cidades do Triângulo Mineiro: Uberaba, Patos de Minas, Araxá, Frutal e Ituiutaba. Esse projeto que nós realizamos aqui em Uberlândia, a intenção é que ele seja replicado em outras cidades, com o objetivo de fazer um mapeamento a princípio das cidades do Triângulo Mineiro que tem mais que 50 mil habitantes. Professor Roberto, as minas de água, as veredas, os vajões que ajudam a manter a umidade do solo, principalmente aqui no Cerrado, o homem do campo, ele ajuda realmente a manter esses focos de água? Isso é uma questão difícil, viu? Estou te fazendo só pergunta difícil. É só difícil, né? A questão é que hoje, se você fosse avaliar pelos mapeamentos, né, não sei como é que está exatamente no Cerrado, mas em média o Brasil ele protege relativamente bem as suas matas. Certo? Existem questões aí, né? Por exemplo, essa questão do avanço da agricultura no Cerrado, sabe, essa intensificação, que é um grande problema. E acaba que essa proximidade realmente pode gerar alguns problemas. Como tem se visto aí, por exemplo, essa questão de contaminação de águas por agrotóxicos e assim por diante. Então, é uma questão crítica ainda que precisa ser avaliado bem ainda. É, uma mina, depois de destruída, dificilmente ela volta. É, pelo produzir. Menos pela mesma qualidade, não. Uhum. Wanderley, os aquíferos que nós temos aqui no Brasil, eles podem garantir água por um determinado tempo, mas são uma reserva importante que o país tem, de maneira geral, para o futuro? Eu acho que nós temos volumes, né, expressivos de água armazenados nos aquíferos, né, especialmente nos aquíferos das bacias sedimentares, né, que é o caso aqui do Triângulo Mineiro, a bacia sedimentar do Paraná. Mas eu acredito que nós temos que utilizar essa água com muito mais cuidado do que a água superficial. Ela deve, a princípio, ser guardada para situações emergenciais. É uma reserva, né? É uma reserva para o futuro. Sabe? Eu acho que nós precisamos de nos educar em relação ao uso da água superficial, né? Melhorar a eficiência e os cuidados em relação a isso, na zona rural, na zona urbana, e guardar um pouco essa água aí para o futuro. Esses poços artesianos, cisternas e tudo mais, é que vão minando a capacidade dos aquíferos ou não? Sim, eles vão retirando a água do aquífero, né, e aí o nível do aquífero vai sendo reduzido e a gente começa a ter problema de secamento de nascentes, né, redução das vazões dos cursos d'água na estação seca, né, então a gente passa a ter mais problemas com estiagens, né, e secas, exatamente porque nós estamos utilizando em excesso a água que está sendo armazenada pelas chuvas na estação chuvosa, né, para sair nas nascentes na estação seca. Uhum. Como elas são usadas de forma exagerada, sem o cuidado que eu acho que deveria ter, e a gente começa a ter problemas de ressecamento de nascentes. Isso traz problemas para a sociedade de uma forma geral e para os próprios proprietários, né, eles precisam, claro, entender isso. Uhum. A água desperdiçada, ela vai embora e nunca mais. É, a água vai embora e ele passa a ter uma oscilação maior na oferta de água. Né? Ele passa a ter água em abundância na estação chuvosa, ou às vezes até isso até é problema para ele, né? Uhum. E passa a ter secas, né, excessivas no inverno. Uhum. Eu já te fiz a pergunta uma vez, Roberto, pergunta fácil. O produtor rural, ele, em muitos casos, principalmente aqui em nossa região, usa muito aqueles pivôs de irrigação.
Aquilo lá é um consumo tremendo de água, né? Então, aqui tá. Se bem projetado, ele coloca a quantidade correta. Uhum. Tudo é uma questão de manejo adequado, certo? Isso é fiscalizado? Isso é uma coisa difícil de fiscalizar. Ainda mais porque a nossa legislação, basicamente, em geral, ele permite o uso dessa água, mas em geral não se faz um monitoramento adequado dessa Sim. água. Uma coisa que a gente tem que pensar é o seguinte, o próprio produtor fazendo mau uso dessa água, na verdade, ele está comendo a própria comida, né? Não tem Matando como. A galinha de ovos de ouro. Exatamente. Então, significa o quê? Que, na verdade, o próprio produtor, pensando nessa questão da otimização do uso da água, né? Todos os sistemas, em geral, são capazes de trabalhar com uma qualidade ótima de irrigação, né? Mas tudo é uma questão de como que esse, o produtor faz uso dessa tecnologia. A tecnologia está aí. A questão é o bom uso desse equipamento, da tecnologia, da informação propriamente, certo? E com isso a gente vai postergando essa questão, por exemplo, da crise hídrica, né? Postergar porque em algum momento a população cresce, o consumo cresce, alguma coisa a gente tem que fazer aí. Tem que ter uma contrapartida, né? Exatamente. Ideal das duas. Quando o assunto é água, são várias as dúvidas. Nossa equipe de reportagem foi ao campus Santa Mônica da UFO para saber as perguntas dos alunos. A economia individual mesmo, sim, das pessoas que pensam no banho mais curto ou em gastar menos água para fazer as coisas do dia a dia, realmente é algo importante comparado ao que as grandes indústrias de metalurgia ou agropecuária gastam de água mesmo, né? Brutal. Wanderlei, é com você. Bom, a pergunta é boa, né, o aluno? Na verdade, nós tivemos, inclusive, terça-feira, a aprovação de um projeto de lei no Congresso Nacional, né, que obriga, né, a instalação de torneiras automáticas, né, em espaços públicos, espaços coletivos, públicos ou privados, uhum. né, e nos leva a pensar exatamente isso que ele fala, né, quer dizer, nosso Congresso Nacional está preocupado com a água que a gente usa para lavar as mãos no shopping center ou escovar nossos dentes, enquanto que a produção de commodities alimentares, por exemplo, ela consome 120 trilhões de litros de água por ano, né, no Brasil. Essa água, esses 120 trilhões de água, ele é exportado a um custo muito baixo, né, incorporado nessas commodities. Com baixo valor agregado, né? E eu acho que o Congresso Nacional deveria estar preocupado com isso. Eu acho que realmente esses hábitos, né, do dia a dia nosso, eles devem ser trabalhados, melhorados e tal, mas efetivamente eu acho que o grande problema está no consumo da agricultura e no consumo industrial. Mas o atendimento do consumo doméstico, urbano, é uma questão de gestão, de ajuste, né, de cuidados mananciais que oferecem água para esse abastecimento urbano. Né. Eu acho que não são questões tão complexas, os problemas não são tão complexos para resolver quanto os que nós temos no setor produtivo de grande escala, né, da agricultura e da indústria. Beleza. Mais uma pergunta. Eu queria saber se os regadores mal colocados nos jardins, se eles são desperdício, que às vezes fica caindo fora e fica inundando assim o chão. Roberto. Certamente. É um mau uso da água também, né? Da mesma forma como a gente tenta evitar que aquela torneira fique pingando, né? Um sistema de irrigação é muito mais, às vezes... É aquilo que nós falamos, né? Exatamente. É o bom uso da água. Sempre a questão é o bom uso da água. Sabendo usar, não vai faltar. Certamente. Mais uma pergunta? Existe alguma tecnologia que ajuda a reduzir o desperdício? Vai lá, Wanderlei. Bom, acho que temos, né? Nós temos tecnologias aí, né? Todos os equipamentos, né, domésticos e tal, eles estão sendo adaptados cada vez mais para a eficiência, né? Agora, temos equipamentos também no ambiente rural e industrial, né? O agricultor ou o empresário da indústria, ele tem que entender que
cuidar disso não é custo, né? É investimento, né? O Roberto está falando a respeito do atendimento da legislação ambiental, né, nas bacias rurais. Eu vejo que o agricultor ele precisa entender que ele, respeitando a legislação ambiental, sendo rigoroso no cumprimento da legislação ambiental, adotando as tecnologias, né, que estão aí disponíveis, né, para irrigação, né, com precisão, agricultura de precisão, ele está valorizando seu imóvel, ele está economizando com fertilizantes, com defensivos agrícolas, né, e ele está melhorando a oferta de água na sua propriedade, né? Ele perde menos solo, né? Então ele vai ter muita vantagem com isso. E existem tecnologias, sim, né? Para reduzir aí o desperdício, né? E na zona rural e na zona urbana e até na indústria mesmo. Wanderley, Roberto, foi um prazer muito grande tê-los conosco em nosso Jornal da UFO de hoje. Foi uma satisfação muito grande. Muito obrigado. Obrigado, boa noite. O Jornal da UFO termina aqui. A gente promete estar de volta amanhã, neste mesmo horário, com mais notícias para você. Uma ótima noite e até lá.